Hoje vamos falar de máquina de lavar louça, o item mais dispensável e útil da sua casa. Não perca! Fala galera, Marcelo Lima, esse é o programa Arrumando Nosso Ninho, toda quinta-feira no canal Desmamou. Vamos falar hoje da máquina de lavar louça. A máquina de lavar louça talvez seja o item mais útil, dispensável de uma casa. Você que está montando seu apartamento ou sua casa agora, procura uma máquina de lavar louça. Eu vou falar sobre ela e a gente vai falar, tem de 6, 8 e 8 serviços, não sei se tem de 12 ainda, porque descontinua muito, tá? É um item útil para sua casa, cara. Parece que não, mas é. Facilita a vida. Mas não é barato. Então vamos lá. Algumas dicas antes, tá? Por exemplo, aqui em casa nós temos duas caixas. Nós temos uma caixa de louça suja e uma caixa de louça limpa. Então essa caixa a gente enche ela com roupa, com louça suja, coloca na máquina. Na hora de tirar a gente coloca na caixa de louça limpa e leva para a cozinha ou para a despensa. Essa aqui é uma máquina de 8 serviços e a gente vai falar sobre ela agora. Então essa aqui é uma Brastemp, tá? De 8 serviços. Ela lava prato, copo, talher e tudo mais, tá? Ela tem vários tipos de serviços que você pode programar aqui nela. Lavagem, ela seca e assim por diante, tá? Ela esquenta água e assim por diante. Toda máquina precisa estar ligada na tomada e precisa estar ligada na água, numa torneira. Então, se você está querendo comprar uma máquina de lavar louça, veja se tem ponto de água. Tem que ter ponto de água, senão não adianta. Para lavar louça precisa ter água e ela precisa de água. Tem dois andares, tá? Esse andar aqui é regulável, posso colocar mais para cima ou mais para baixo. Aqui sai água aqui e sai água aqui embaixo. Aqui a gente coloca talher e você coloca os pratos aqui, aqui. Aqui você coloca copos e coloca algumas coisas aqui, tipo cumbuca, de sopa e assim por diante. Então eu vou mostrar para vocês como é que a gente monta a louça dentro de uma máquina, como é que a gente organiza isso e como é que a gente deixa tudo em ordem. É uma baita ferramenta que você pode ter na sua casa. Você precisa de espaço, tá? Precisa de um ponto de água, um ponto de energia. Ela é 110. Para quem tem espaço e tem grana, vale a pena. Vamos encher a máquina agora e mostrar para vocês. O que, que a gente vai fazer primeiro? Vamos colocar a parte de cima. Então, ó, isso aqui também, se você quiser colocar prato maior embaixo, dá, tá? Isso aqui você recolhe, ó. Então você coloca pratos maiores aqui do lado, pratos maiores, e o prato fica encaixado aqui, tá? Ele passa aqui. Então também dá para fazer isso. Então ela é versátil. E isso aqui sai. Então você pode tirar para colocar coisa maior também. Panela. Sim, você pode colocar panela na máquina de lavar louça. Xícaras. Copos. E a minha caneca do Desmamou, vou colocar embaixo. Então agora a gente vai colocar a parte de baixo. Então o que, que eu recomendo, o que, que eu faço? Eu coloco os pratos maiores no fundo. Esse é um prato de plástico. Você pode ver que ele entorta, ó. Por causa do calor da máquina, ele entorta. Tá? Então, mas eu coloco mesmo assim, porque é prato para colocar legumes quando vai cortar e tal, então eu não preciso dele para comer nem para mostrar para ninguém. Aí eu coloco os outros pratos, você vai encaixando. Esses aqui, os pratos aqui, os pequenininhos, os pratos de sobremesa, eu vou colocar aqui do lado, ó. Tá vendo que tem vários tipos de prato que dá para colocar. O importante é você deixar o espaço entre eles, tá? Para a água que vem de baixo passar entre eles, a água que vem de cima passar entre eles. Sim, dá para pôr panela. Vamos colocar uma panela, é uma frigideira pequena, mas vamos colocar aqui. Caneca do Desmamou, eu coloco aqui. Facas. Quando tem ponta, coloca para baixo. Colher. Sempre não deixa as colheres, uma colher assim. Não vai limpar. Separa elas. Facas normais. Garfos, também deixa separado, tá? As colheres maiores eu costumo colocar mais deitadinha para não atrapalhar aqui em cima. Certifique-se de que não tem, ó. Ó o garfo como é que tá. Então separa, tá? Isso é importante você fazer. Depois você fala, a máquina não funciona. Funciona, é você que não sabe colocar as coisas. Então tá colocado aqui na máquina. Então ela tem que fechar. Nada pode interromper aqui. E nada pode interromper aqui. Não pode interromper. Às vezes você coloca uma colher, alguma coisa, e ela passa aqui para baixo. E aí interrompe aqui, bate aqui, ó, e interrompe. Tá? Não vai lavar. Sempre dá um toquezinho e vai estar girando. Produto de limpeza. Geralmente coloca aqui na tampa.
Essa máquina aqui, ela foi feita, tem um produto específico para ela, que você coloca aqui e você fecha. Quando você liga a máquina, ela faz isso aqui. E a pastilha que tá aqui cai. Só que é caro, tá? É caro. Então eu costumo usar um pó, que é mais baratinho. Então eu encho aqui. Tem pouca louça, tá? Eu tô mostrando pra vocês assim, mas pode encher. Ela é pra 8 serviços. Então você pode colocar 8 pratos grandes, 8 pratos pequenos, 8 garfos, 8 facas, 8 colheres, 8 copos, prato de sopa. E tem que encher. Fecha aqui. Aí você tem toda a programação. Então aqui, ó, o spray. Se você vai colocar a louça e não vai lavar na hora, você aperta o spray. Ele vai soltar uma água, vai dar uma enxaguada nela para não ficar fedendo. Lavagem do dia a dia, lavagem pesada. Também tem uma panelinha aqui. Não sei se vai dar para ver na filmagem, mas tem uma panelinha aqui. Delicado. Então ela vai esquentar menos a água, vai lavar com mais cuidado, tá? Aqui é uma lavagem rápida, você tem pouca coisa, como agora, e você tem a econômica. A econômica ela vai economizar água e energia, então é mais rápida ainda. Então eu seleciono o programa, econômica, então ela vai lavar, ela vai enxaguar e ela vai secar no final, tá? Tem programa, por exemplo, o rápido não tem secagem. Tá? Ah, deixa eu falar um negócio pra vocês. O secagem é aqui, ó. Então você coloca na máquina, não sei se vai dar pra filmar, mas você coloca na máquina aqui, você enche esse reservatório, um produto de secagem, tá? E ele é liberado durante a lavagem e ele vai ajudar a secar, tipo um álcool, tá? Ele vai ajudar a secar a louça, principalmente copo. Vai deixar o copo... Meu, o copo fica brilhando, cara. Então vamos lá, coloquei, econômico, lavagem, ligo. Ela enche de água, e começa, tá vendo que passa, ó? Ela tem que ficar assim girando, e em cima também tem que ficar girando. Então você olha por aqui e vê se tá girando. Ele tá girando, a água tá passando aqui, então a máquina tá funcionando, tá? Então ela vai fazer todo esse processo, ela vai lavar, ela vai enxaguar no final, já abriu a tampinha, o produto de limpeza já caiu, e no fim ela vai ficar secando. Enquanto tiver aceso aqui você não pode abrir, quando apagar você abre, a louça vai estar... muito mais seca do que o normal. Ela não vai estar 100% seca, mas ela vai estar bem mais seca. Então é isso, pessoal. Máquina funcionando. Você vai deixar lavando. O bom disso aqui é o seguinte. Vou explicar por que é bom ter essa máquina, tá? Ah, só falar mais uma coisinha. Não coloca prato extremamente sujo aqui. Vai te danificar a máquina. Vai entupir. Então tudo que é resíduo, você joga fora. Deixa o prato, coloca o prato sujo de óleo, tal, melado, você pode pôr aqui. Mas resíduos, arroz, macarrão, carne, joga fora, não põe aqui na máquina. Segunda-feira chegou cansado, coloca na pia. Janta, você e sua mulher, você sozinho, coloca na pia. Terça, joga na pia, joga água. Quarta, joga na pia, coloca. Na quinta-feira de manhã, você pega aqueles pratos que estão lá na pia, na sua bandeja de louça suja, coloca os pratos ali, traz para sua máquina, coloca na máquina, quinta-feira de manhã eu tô falando, hein? Coloca na máquina, liga e vai trabalhar. Simples. Fácil. Chega em casa, a louça tá limpinha, sequinha, sem trabalho. Por isso que ela é útil, entendeu? Dá pra fazer isso. Isso daí facilita a vida demais. Eu faço isso. Aqui em casa nós somos em três. Então, toda quarta-feira de manhã, coloca aqui dentro, vai trabalhar. Sexta-feira, coloca aqui dentro, vai trabalhar. Entendeu qual que é o negócio? Facilita a vida. Facilita muito a sua vida. Tá bom? Então é isso, pessoal. Mais um vídeo pra vocês. Explicando o funcionamento de máquina que você pode ter em casa. Curtam sempre o nosso vídeo, assinem nosso canal, não esqueçam disso. E a gente se fala. Até mais. Obrigado. Tchau.